Não perca na TV Belas, de 21 a 28 de setembro, PSI Padel Open 2024. Gostava que resumissem esse jogo, olhando um bocadinho para aquilo que foi o segundo set, onde vocês deixaram-se empatar. Sentiram a dada altura que poderia ser revertido o resultado? Realmente tivemos um jogo difícil, agora com os mesmos parceiros que já apanhamos na fase de grupo. Eles vieram com uma estratégia muito diferente da primeira e foi um jogo extremamente difícil e pronto, escorreu bem porque também tivemos que nos aplicar para poder passar para frente e ganhar o jogo. Cidário, a toda altura sentimos que estava meio nervoso com alguma incidência para o segundo set. O que é que terá acontecido? Não acho que nervoso seja a palavra certa. Bem, a dada altura senti-me meio ansioso em campo, mas é um sentimento que já estamos habituados a lidar e é isso, algo que nós temos que controlar, algo que nós aprendemos desde muito cedo a controlar. Assista na TV Belas, a sua emissora digital, o PSI Padel Open.